Estamos no supermercado aqui, veio eu e Sofia. Né, Sofia? Nós vamos comprar algumas coisinhas aqui para o aniversário de Dora, né? A lista tá aqui no meu celular, não vou conseguir mostrar para vocês agora, né? Mas aí, de acordo com o que a gente for pegando, a gente vai mostrando para vocês aí. Isso aí não é para o aniversário, né? Falei errado, é para o café da manhã dela, né? Depois vai ser outra história, né, Sofia? Sim. Nós vamos preparar um café da manhã bem caprichado para ela, né? Que é o que a gente sempre faz, a gente tenta sempre fazer. Para quem é o aniversariante, né, a gente sempre faz um café da manhã, uma coisa que a pessoa gosta, né? Nós vamos comprar aqui mais aquilo que as pessoas, aquilo que a pessoa aniversariante mais gosta, né? Eu vou mostrar para vocês aqui o que nós estamos pegando aqui. Nós vamos pegar essas velinhas aqui, gente, ó. A gente sempre deixa em casa, mas as nossas lá acabaram. E vocês vão entender para que a gente vai usar essas velinhas. Está no valor aqui de R$5,90 essas velinhas aqui. Tem branca ou tem azul, mas a gente usa para sempre, qualquer pessoa que faz aniversariante, a gente usa. Então, Sofia, põe no carrinho aí. Sofia tá aqui me auxiliando, só eu e Sofia. O mozinho ficou lá porque é meio surpresa, né, Sofia? Surpresinha que nós estamos fazendo para ela. Ela já sabe, né, mas a gente gosta de deixar mais oculto aí para ser uma surpresinha. Aí vamos pegar mais algumas coisas ali. Vou pegar um bolinho desse aqui, gente, ó. Qual que é o que ela gosta, Sofia? De morango. Chocolate? De morango? Então vamos pegar um. Quer levar um pra você? Chocolate? Pode ser esse aqui. Pode pegar. Né? É, gente, o aniversariante é Dora, mas sempre tem a outra, né? Então a gente tem que fazer o gosto de todas. Vou pegar o salpete também, que é pra gente colocar no café da manhã. 98. Vou pegar aqui um cappuccino, gente, ó. Esse cappuccino que ela ama. Eu vou levar isso aqui pra ela. E pegamos algumas coisas e nem gravamos, gente. Pegamos umas uvas, algumas coisinhas aqui, né? Presunto, pão de forma, que a gente fazer um misto amanhã, de manhã. Aquelas outras coisas ali vão fazer parte de outra ideia que a gente tá tendo, né? Mas no momento é só essas coisinhas aqui. Agora vamos pagar, né, Sofia? Ela vai gostar, você acha? Eu acho. Vai amar, não vai? Tudo que ela gosta, o cappuccino também, gente. A uva ela gosta. O bolinho. Tudo que a gente tem aqui é o que ela refri. Ama, né? Refri. Então, bora? Muitos anos de vida, parabéns pra você. É minha alma quem diz que Jesus te proteja e te faça feliz. Viva Dora! Viva Deus pela vida de Dora! Vem soprar a velhinha que vai apagar, corre! Aí, cafezinho da manhã pra você.
Hoje é um dia muito especial, o dia de Dora, né? Chegou aos seus 12 anos, né, Dora? Adeus, 11 anos. Adeus, 11 anos. Tá feliz? Imagina eu, imagina seu pai, imagina Sofia, em saber que hoje você completa mais um ano, saber que tudo você passou e hoje você tá aqui viva pra honra e glória do Senhor, cheia de saúde, né? E que, o que mamãe, papai, que Sofia deseja pra você, que você venha ter muitos e muitos, muitos anos de vida na presença do Senhor, tá? Que você nunca venha se desviar. Você venha ter sua vida cheia de bênção, saúde. E vamos tomar café da manhã. Você quer se arrumar primeiro, tirar a touca primeiro? Então vai lá, eu vou te esperar. E ela levantou, tá aqui já, apreciando seu café da manhã, mas tá tão sem força, não tá conseguindo abrir a garrafinha do cappuccino. Ai... Você nem soprou a velinha direita, né? Cadê o isqueiro, mozinho, pra acender aqui, pra ela dar uma soprada nessa velinha direita aqui? Vamos cantar parabéns pra ela de novo? Merece! Bora lá? Parabéns pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, é minha alma quem diz, que Jesus te proteja e te faça feliz. Viva Dora! Aê, agora sim! A alma voltou pro corpo já, né? Oi, gente, a paz do Senhor. E aí, Dora, como é que você se sente ficando mais velha? Já tá com alguma dorzinha nas costas, nas velas? Isso é a partir dos 30, pra lá. Ah, é a partir dos 30, né? Ó, fiz um mistozinho, eu e mozinho preparou um cafezinho da manhã pra ela, como de costume nosso, né, mozinho? Sim. De preparar. Somos lá, eu e Sofia ontem, ela ficou aí. É, curiosa, nós tínhamos ido, né? Nós fomos lá comprar essas coisinhas. Oi. Nós vamos deixar aí no trechinho aí pra vocês verem, nós, eu e Sofia, escolhendo as coisas lá. Nós olhamos o que ela mais gosta e preparamos essa singela homenagem pra ela, né? Esse cafezinho aí, bem saboroso pra ela. É tão maravilhoso isso, né? Porque assim, isso, a gente já vem fazendo isso de um tempo já. E isso faz com que a pessoa se sente assim mais especial. Uhum. Que por mais que é algo simples, mas ela sente especial. É. Eu lembro que a gente já fez pra você com o que você mais gostava. E o que você mais gostava era o quê? Acho que era omelete. Uhum. E era o que a gente tinha na época, lembra? Aí a gente tinha um ovo, a gente fez um omelete e levou pra você. E você ficou todo, todo feliz. Porque é um momento, não, às vezes não é nem o que vai comer. É aquela homenagem, né? E Sofia também tá aqui, ela também aproveitou o embalo, gente. O suquinho aqui e o misto quente. Dá oi aqui pra eles. Oi, gente, já passeou. Quer dizer que você tá aproveitando o embalo aí. Sim. Ela ficou toda feliz, né, mozinho? Que era aniversário de Dora, mas era peló. Ela aproveitar do seu café, Dora. Pois é, então você vai tomar seu café, já tirar a velinha. Tem uva, bolinho, salpete e a florzinha que o mozinho colheu lá fora. Ficou bonitinha, né? Ainda combinou com a florzinha daqui. É mesmo, eu nem tinha reparado isso. Deixar elas aí saboreando. Como eu sempre falo nos vídeos de aniversário, né, das meninas, que elas duas são milagres de Deus, né? Tudo que Dora passou, né, falar com vocês, não foi fácil, porque assim, foi minha primeira gravidez, e eu toda feliz, mozinho todo feliz, que a gente ia ter uma filha e tudo mais, e de repente, nas 29 semanas, a mamãe aqui entra em trabalho de parto, e aí eu sou levada ao médico, né, foi aonde eles me deram remédio e consegui segurar aí até as 34 semanas. Eu não, né? Foi o Senhor que me permitiu chegar até as 34 semanas. E eu, antes dessas 34 semanas, eu fui internada. Eu não me recordo se foi umas 2 semanas ou foi 3 semanas que eu fiquei internada, chama na casa da gestante. Foi umas 3 semanas, não foi, mozinho? Mais ou menos isso, eu acho. Foi mais ou menos isso, eu não me recordo. Mas, gente, por mais que, por exemplo, fosse 1 semana que eu fiquei lá, mas parecia que foi uma eternidade. Porque
era muito ruim ficar longe, sem minha família, sem o Ozan, né? E eu lembro que era choro atrás de choro, mas confiante que tudo ia dar certo. E aí chegou as belas 34 semanas, né? A mocinha que já não quis esperar mais e foi aonde veio a nascer. E aí, quando ela nasceu, eu lembro muito bem, me recordo disso, né? Eu ligando pra mozinho, que eu tava na casa da gestante, e eles me levou pro hospital, e eu liguei pra mozinho, eu tô no hospital, e a casa nossa era bem longe, né, mozinho? Era. Era mais ou menos quantos minutos do hospital até lá no, em casa? Era quase uma hora, mais ou menos, né? Quase uma hora, e isso foi de madrugada. Uns 40 minutos. Eu acho que isso era, foi umas 4 horas da manhã, 13. Foi. Ela nasceu 5h55. Foi, 5h55. E aí eu lembro que eu liguei pra ele e ele falou, eu falei assim, ó, mozinho, eu tô aqui no hospital, mas eu nem sei se eu vou ganhar. E ele falou, não, tô indo pra ir agora. Eu falei, não, não precisa não, que ele tinha que trabalhar e tal, eu tava no meio da madrugada. Não, eu tô indo agora. Ele pegou a blusona de frio e baixou lá. Quando ele chegou lá, foi um alívio que eu senti muito grande. Foi aí, a gente foi passá-la pra ganhar ela. Chegou lá, gente, o mozinho acompanhou tudo e ela já também já foi nascendo. Veio para os meus braços. Ela ficou nos seus braços também um tempo, né, mozinho? Do jeito que tava, ficou lá observando nela, ela lá. Ué! Desse jeitinho. E aí, o peso. Você lembra o peso dela, mozinho? O peso dela, não lembro. Era 1,850 kg, 1 kg e alguma coisa. Eu lembro que ela caiu para 1,5 kg. E aí, foi a luta, gente. Por quê? Ela deu icterícia, deu amarelão. Né? Ela teve que ficar na luz por vários dias. E aquele sonho da mamãe ganhar a nenenzinha e colocar roupa, só aconteceu isso por uns diazinhos, porque ela deu essa icterícia, teve que ficar na luz. Ela teve que ficar tomando leite de copinho. Ela não podia ficar mamando assim, ela mamava bem pouquinho. Ela ficou com sonda no nariz, depois o sonda ficou na boca. O que mais, mãozinho? Aconteceu nesse período. Tô tentando lembrar aqui resumidamente, só vou contar pra vocês um pouquinho. E foi uma longa história. E nisso, o mozinho ficou ganha pra lá peso, e pra cá. Perde peso. Isso. Nossa, essa fase. Meu Deus. É terrível. Um dia ganhava 10 gramas, no outro dia perdia 20. Nossa. Essa fase, eu vou falar que você foi muito difícil, porque é uma fase que a gente quer, fica doido pra ir embora. E ela tinha que ir embora com tantos quilos e perdia. Ganhava, igual você falou, ganhava 10 e no outro dia eu perdia 20. Meu Deus, era um... Mas nós ficou firme e forte, confiança em Deus, em constante oração, e aí chegou o dia. Nós vencemos, nós fomos pra casa. Aí quando foi pra casa também não parou por aí não, porque continuou, Dora, fazendo acompanhamento. Eu tinha que ir embora, eu fui embora, aí eu fiquei, tipo, toda semana eu tinha que ir lá, e era longe, menino. Aí eu lembro que mãe ia, mas eu tinha que pegar, acho que 2 ônibus, não era, mozinho? Assim, pra gente chegar lá com você bebezinha e ser nascido. É uma longa história, mas pra honra e glória de ser, você tá aqui hoje, né, tomando esse café da manhã junto com a sua irmã, que também é milagre de Deus. Já contei a história de Sofia, e eu sempre, quando eu conto o meu sonho, eu fico me segurando pra não chorar, sabe, que eu sou muito chorona. E assim, ver essas duas aqui, gente, é uma dádiva de Deus, é milagre de Deus mesmo. Só tem que agradecer a Deus pela vida de você e pela vida da sua irmã, em especial hoje a você, porque é seu aniversário. Pronto, pode saborear seu café, senão eu vou ficar, eu vou chorar. Você também, viu? Especial. Aqui tem que estar falando com as duas, né? Porque senão fica assim, um momento assim, mas ela, Sofia entende quando é aniversário de Dora, Sofia entende perfeitamente que é o dia dela. Dora também entende perfeitamente quando é o dia de Sofia. Eu gosto de especificar assim, porque é o dia de cada uma, né? E o meu tá chegando, o meu tá chegando. Estamos em festa, Pai, pela vida de Dora. O Senhor nos concedeu, o Senhor deu vida a ela, nos proporcionou, Pai, esse milagre, para que nós podemos ter várias alegrias, Pai, vários momentos alegres, Pai. Nós somos gratos ao Senhor pela vida dela. O Senhor continue abençoando a vida dela, Deus, fortalecendo, que ela nunca venha se desviar dos teus caminhos, Pai, mas que ela sempre possa entender, Deus, que ela é um milagre do Senhor. O Senhor é que proporcionou a vida para ela, Deus, e por isso nós te agradecemos. Te louvamos.
continue, Pai, usando ela como instrumento do Senhor, Pai. Obrigado pela vida dela. Nós te louvamos, nós te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Gente, vocês lembram que aquela hora, né, eu tomei aquele café da manhã. Tava uma delícia, especial, né, mamãe? Uhum. E agora eu tô muito feliz porque minha mãe, ela preparou aqui pra gente o meu almoço favorito, minha comida favorita. Que é o quê? É estrogonofe de frango, gente. Olha aqui pra vocês verem. Ai, que delícia. Olha esse estrogonofe. Detalhe, com creme de leite caseiro, né, que eu fiz. É. Que mais que tem aí? Estrogonofe combina com o quê? Com batata palha. Oh. E com arroz. Arroz fresquinho, ó. E não pode faltar o quê nessa época? Coca. Um refrigerantezinho, né? É. Hoje pode, né? Hoje pode. E por que você tá com essa roupa? Tá calor demais, eu também gosto de fingir que eu tô na praia. Ela pegou um forro velho ali, jogou no chão uma Sofia, pôs um óculos, um maiô e finge que tá na praia, né? É isso aí. Então bora almoçar? Bora. Pode colocar o seu aí. Nossa, almoçar num lugar assim, né? Pode deixar aberto que os outros vai colocar. O batom. Pode pôr aqui, ó. Ao ar livre. Você gosta de almoçar no ar livre? Eu gosto. Comentem abaixo qual é a comida favorita de vocês. Agora, para acompanhar, uma batata palha. E vai com a mão mesmo. É, vai com a mão mesmo. Esquecemos de pegar o pegador lá. É. E o pratinho já está montado, ó. Agora, prova aí pra ver como é que ficou. Já orou, irmã? Tô brincando, prova ainda. Tá quente? Sofia que tem mania de falar isso. Eita, Dora. Pelou a boca. Uhum. Tá muito bom, mamãe. Ficou gostoso? Uhum. Ficou temperadinho. Então tá bom. Então bora almoçar, então. Nós almoço, gente. Já esperamos um tempinho. E como tá muito calor aqui na nossa cidade, inclusive, já comenta aí se na sua cidade tá quente, tá calor, tá frio, tá chovendo. Porque aqui tá um calorzão, né, mamãe? Uhum. E como a gente queria se refrescar um pouco, a gente queria que nosso pai montasse a piscina. Só que o problema é que a piscina não tá muito boa e também ia demorar bastante pra encher. Então quem não tem cão, caça com gato. Enchemos a caixa d'água aqui de novo, né? Tá só pela metade, né? Agora vocês têm que entrar lá pra poder ver como é que vai ficar. Entra aí primeiro. Entra, Sofia, pra ver. Aí tem um balde ali com água pra elas poderem, quando for sujar os pés. Posso? Vai. Tá boa. Tem um papelão em volta aqui também pra proteger a caixa? É. Pode entrar. Não, só tem que entrar lá e com óculos. O short seu depois que vai ficar transparente, que é short branco. Molhado. Vai. Ah, não tá fria, não. Aí, prende o cabelo, Dora já prendeu, porque senão vai virar um ninho de passarinho. Ah. Vida boa. Vai querer que enche mais ou tá boa assim? Um pouquinho mais. A gominha aqui tá molhada, esqueci dela. Mas tá um pouco pequeno. É, a caixa d'água é pequena. Essa caixa tem quantos litros? 310. 310? O pai deu a ideia de depois fazer pegar uma caixa dessa aqui de um litro, cavar... Um litro. Mil litros. Mil litros. E
cavar e colocar e fazer como se fosse uma piscina de caixa d'água. Sim, ia ser bom. Caixa d'água. Então é isso, gente. Agora a gente vai aqui aproveitar, né, mãe? Porque não é todo dia que a gente tem um trem desse. Não é todo dia que tem isso, né? Agora eu vou afundar. Funda e vem. Lave os olhos dentro. Mergulha aí, deixa eu ver. Deixa eu ver quanto tempo você consegue cair debaixo da água, Dora. Com o rosto. Queria afundar assim, eu só ficava. Coisa só o rosto. Bora lá, eu vou contar e vocês duas entram na mesma hora. 3, 2, 1 e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai, Sofia! 10, 11, 12, 13, 14. Sofia, de 2 em 2 segundos. Eu não aguento. Eu só também não aguento. Eu também não aguento fazer isso, não. É muito bom. É bom? Mas se tiver... Não, não solta não, senão depois você vai arrepender. Que... Você lembra aquele dia que você entrou que foi muito ruim pra desembaraçar? Foi, eu fiquei um tempão dentro da piscina com o cabelo... A piscina não, da caixa d'água. Com o cabelo todo solto. Da hora que eu lavei, que era na hora de desembaraçar. Tava duro. O cabelo tava duro. Não tava conseguindo desembaraçar. Aqui, foi essa água aqui, ó. Ah, é por causa do cloro, né? É. Gente, pensa num banho de caixa d'água gostoso, né, Sofia? Sim, mas... E agora, chegou a melhor parte. A gente tá indo num lugar, né, mamãe? Vocês amam, né? Você gosta, Sofia? Eu amo. Ah, menina. Logo, logo vocês vão saber. Gente, eu tomei banho, lavei meu cabelo, olha, gente, como é que fica assim que eu finalizo ele. Ele ainda tá molhado, eu já finalizei, ele só tá molhado, mas olha como é que fica bonito. E também depois, se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo mostrando como eu finalizo meu cabelo, minha finalização, alguns penteados também. Deixem aí nos comentários se vocês querem e também deixem sugestões de vídeo pra gente poder gravar, né, Sofia? Sim. Tá animada? Meu cabelo tá. Você também lavou? Chegamos aqui para nós tomar um açaí com as meninas. E olha só, hoje a gente encontrou um lugar bacana pra gente ficar, né, Dora? O que, que você achou desse lugar? O mozinho já foi ali pegar o cardápio pra gente poder escolher qual que a gente vai querer. Aqui é tamanho família mesmo, né? Que é? Bora escolher aqui. Da última vez a gente comprou foi uma barca, né? Dessa vez nós vamos pegar uma barca de novo. Vocês concordam? Sim. Agora você vai mudar umas coisas. Por que não? Você vai tirar? O que, que você vai tirar? Um ovo, um altinho, né? Ah, é verdade. Vai acrescentar mais três, não é? É quantos que é? Cinco? Cinco sabores? São cinco sabores, não é? Então tá, então a gente vai escolher. Dora, vem cá, você e Sofia chega mais perto pra vocês me ajudarem a escolher. É, fica daqui, ó. É isso. Senta de cá. Senta de cá. Aqui, ó. Acréscimos. Tem aqui a barca. Sim, mas o que que acontece? Aqui é a barca. Aí aqui a gente vai ver qual é o tanto que a gente vai pegar. Se vai ser a barca tradicional de um litro. Foi de um litro que a gente pegou? Foi de um litro mais cinco acréscimos. Isso. Então, uma barca top, um litro mais cinco acréscimos, né? E é top mesmo. Top. Tomar... Consegue tomar quatro pessoas. Então, bora lá. R$29,90. Bora escolher. Sorvete. Só que, ó, vai, é um, dois, três, quatro. É só até aqui os sabores. Então, bora lá. Tem granola, banana, coco ralado, amendoim, leite condensado, açaí, sonho de valsa, leite em pó, chocobol, raspa de chocolate. Raspa de chocolate é a primeira, né, Sofia? Raspa de chocolate, sorvete. Qual? Sorvete. Sonho de valsa, sorvete. Já foi. Ó, raspa de chocolate, sorvete, sonho de valsa. Três. Confete. Confete? Quatro confete. E agora, então, eu vou escolher. Mais um. Leite em pó, seu pai não gosta, né? Não. Não, aqui não pode, aqui não dá, não. Negresco. Negresco? Aham. Uhum. Negresco. Então, bora lá, cantar. Raspa de chocolate, sonho de balsa, sorvete,
confete e negresco. Pronto. 5. Então vou lá, então vai lá pedir, pedir lá. Fazer o pedido. Bora. Gente, acabou de chegar a barca que a gente escolheu os sabores, né? E olha que bonita. Tem sorvete. Perfeito, óleo, viu? Tem sonho de valsa. Sonho de valsa. Aqui, ó. Sorvete, negresco, sonho de valsa, raspa de chocolate e confete. Perfeito. Bora? Por que você não senta daqui perto, Sofia? Vocês dois sentam de cá e os Dora senta de cá. Será que você vai ficar longe? Ai, gente, bora saborear, porque isso aqui é maravilhoso demais. Shadow in the dark left me with a burning heart. Summer comes and goes, they say, but with you, darling, it only stays. It sure is a new sunrise forever in your lane. Evening river walks, the sun is low but it's not lost. We got time. Dora, o que você tá achando do açaí? Bom demais? Qual o sabor que você mais gostou? Sorvete. Sorvete. É? Uhum. Eu gostei do Dior. E você, Sofia? Qual que você mais gostou? Eu gostei de Dora, eu gostei do Enem. Gostou do sorvete. E do sorvete, né? E você, Manu? Gostei do sorvete e de raspa de chocolate. Eu gostei do sorvete e Oreo, que é maravilhoso também, viu? Delícia. A Sofia já lambuzou todinha, porque ela é dessa. Se não for pra lambuzar, ela nem quer, não, viu? Tem que lambuzar, né, Sofia?